Olá, estamos iniciando mais um diálogo aberto, esse encontro marcado que nós temos para conversar de temas atuais e do seu interesse. A cada semana, na segunda e na quinta, a gente procura conversar alguma coisa que seja do seu interesse, que você participe. Como nosso programa ao vivo, você pode ligar para o 4006-9211 e fazer alguma pergunta, tirar alguma dúvida. Hoje nós vamos falar de um problema sério ainda que acontece aqui no Brasil e particularmente na região norte, o trabalho escravo, onde os trabalhadores ficam em situação de, não é, como é que eu posso dizer, de péssimas condições de trabalho, sem nenhuma dignidade. Para dizer alguns dados estatísticos, a região norte registrou o maior número de trabalhadores escravos do país. Agora, o número de resgate cresceu, isso eu estou dando dado de 2012, em relação aos anos anteriores, 14,1% em relação ao ano anterior. Segundo dados recentes, nos últimos 15 anos, foram libertados mais de 38 mil pessoas em diferentes regiões do Brasil em situação análoga à escravidão. E nos últimos 12 meses, houve um resgate de 2.849 trabalhadores escravos em todo o país. Segundo estimativa, mais de 25 mil pessoas entram no ciclo do trabalho escravo a cada ano. No Pará, entre os anos de 95 e 2010, foram registrados mais de 1.000 denúncias em 67 municípios paraenses. É um problema grave que a gente precisa trabalhar e reverter um quadro como esse. Nada melhor do que trazer uma pessoa que trabalha nessa área, no Ministério na Superintendência Regional do Ministério do Trabalho e Emprego do Pará. Odaí Correia, bem-vindo ao nosso programa, uma alegria tê-lo aqui para a gente conversar de um problema sério que diz respeito a toda a sociedade. Bem-vindo. Uma satisfação para mim é muito grande, muito honrosa, e é um problema sério e vergonhoso para o país. Porque quando nós verificamos o trabalho escravo no norte do país, notadamente no estado do Pará também, isso nos causa uma certa estranheza dentro de uma nação que deveria ser educada. O problema educacional aqui é seríssimo, inclusive no estado do Pará, que é, se não é o último, é um dos últimos estados do país com a pior desempenho na educação. Então isso com certeza acarreta muitos problemas, inclusive essa história que você acaba de propor, desses dados que você acaba de dizer aí, com relação ao trabalho escravo. Eu queria aproveitar e mandar um abraço para todas as nossas repetidoras, todas as cidades e as cidades circunvizinhas, né, que acompanham a nossa programação. Aqui no Pará, Abaetetuba, Altamira, Alenquer, Bragança, Breves, Cametá, Capanema, Castanhal, Curuçá, Igarapé-Açu, Itaituba, Marapani, Nova Timboteua, Óbidos, Paragominas, Redenção, São Caetano de Odivela, São Domingos do Capim, São Miguel do Guamá, Salinópolis, Santarém, Vigia, Viseu, Tailândia, Santa Maria do Pará. Também no Maranhão, um abraço para São Luís, Carutapera, Barra do Corda, Coroatá. No Mato Grosso, em Juína, Sinop e Tangará da Serra. Um abraço para vocês do Mato Grosso. Rondônia, Jiparaná. No Acre, Rio Branco. Um abraço, Rio Branco. Todos vocês que nos acompanham. E no Amapá, Macapá e Santana. Um abraço a todos vocês. Obrigado pela audiência. Já que a gente está falando do trabalho escravo, talvez, o que caracteriza o trabalho escravo? Para a gente começar, para o pessoal que está nos acompanhando, entender bem quais são as características desse trabalho escravo. Vamos no popular, né? O que caracteriza o trabalho escravo é justamente a forma aplicada de um patrão contra o seu empregado, né? Colocá-lo na questão do trabalho forçado, o trabalho escravo por dívida, né, contraída. Isso é um problema sério, né, que acontece com relação ao trabalho escravo. Por quê? Porque o cidadão comum e o patrão, na realidade, ele deveria ter essa percepção da questão do desenvolvimento do trabalho, porque existe o capital e o trabalho para quê? Né? Para ambas as partes se ajudarem. Certo. E aí entra a questão, infelizmente, do trabalho escravo no estado do Pará, na Amazônia. Esta Amazônia que tem aí 23 a 25 milhões de habitantes que residem aqui, que moram aqui na Amazônia, e que muitas vezes são levados a condições subrepetícias, subliminares, né, do trabalho escravo, que é um absurdo isso aí. Exatamente porque o cidadão às vezes submete essas coisas com a família, não é? E quando ele vai para esse trabalho escravo, quando ele vai sendo assediado por dívidas, não é? Que ele já faz quando é levado para lá pelo gato, esse famoso gato que é o contratante, que arregimenta essa população, essas pessoas para o trabalho, levando as famílias dos trabalhadores para essas áreas, não é?
de áreas limítrofes de fazendas, da área de exploração madeireira, não é? Então isso tudo tem causado um problema sério. Sim. Na questão do trabalho de escravo no país. Mas é bom que se saiba que de 1995 para cá, até 2012, nós temos os dados importantes com o número de operações do Ministério do Trabalho que foram feitos no país. O número de estabelecimentos inspecionados foram 3.500 estabelecimentos, 44 mil trabalhadores resgatados, 78 milhões de pagamento de indenização e 39 a 40 mil autos de infração lavrados, né, nessa época toda. A percepção de que a realidade que vivemos hoje, ela é séria, nós precisamos entender que há necessidade desse combate sistemático com relação à questão do trabalho escravo. Ele teve um pico maior em 2007, com 6 mil trabalhadores resgatados, deu uma diminuída lá em 2011, 2.485, e 2012 voltou a crescer, com 2.750 trabalhadores resgatados. Então, quer dizer, precisa que haja um entendimento das partes interessadas, dos órgãos públicos, não é? Seja da Polícia Federal, seja do Ministério Público Federal do Trabalho, seja do Ministério do Trabalho e suas assessorias no sentido dos auditores fiscais. Esses números altos de combater. Esses números altos é por causa da fiscalização, que é pouca, no sentido que não consegue atingir, por exemplo, já que se fala que a região norte é onde o trabalho escravo está mais presente, né? Mesmo assim, em outros locais, como o Paraná, em outros locais, também é muito presente. É porque a fiscalização é ainda insuficiente em relação à situação real, ou porque o número de denúncias que chega é pequeno? Não, o número de denúncias é grande. Significativo, é grande. O problema é o atendimento para essas pessoas, porque na realidade nós temos no Pará, por exemplo, são o contingente de 1 milhão e 100 mil trabalhadores, né? 30% do regimento único, que é o público, e os 70% restantes são os trabalhadores das empresas, trabalhadores privados, da empresa privada, né? Sim. Então, quando nós temos 1 milhão e 100 mil trabalhadores e uma superintendência com apenas 200 servidores, a metade auditores fiscais, a outra metade administrativos, por exemplo, nós temos a nossa superintendência do Pará, ela tem 14 unidades apenas espalhadas pelo estado do Pará. Necessita de muito mais a presença do estado, não apenas do estado estadual, do estado federado, mas também do estado federal, nessas localidades, exatamente para poder combater tudo isso que acontece em relação ao trabalho escravo dentro do estado. Esse combate é feito mais por causa da denúncia ou porque é um trabalho regular realmente atingir determinadas áreas, determinados setores? Ou é porque chega uma denúncia no Ministério do Trabalho e se vai lá verificar? Chega a denúncia no Ministério do Trabalho e a gente faz uma operação existe um controle, né, de projetos lá dentro do Ministério, que a gente atende todas as demandas, né, da construção civil, da agropecuária, né, da questão madeireira e etc. A gente vai atendendo conforme as nossas posses, as nossas condições dos trabalhadores. Nós tínhamos, por exemplo, no estado do Pará, há 2, 3 anos atrás, tínhamos 140 auditores fiscais. Esses auditores foram diminuindo, foram saindo, foram se aposentando, e hoje nós temos 89 auditores fiscais para gerenciar todo o procedimento dessa política de combate ao trabalho escravo dentro do estado do Pará. Além desses, não só esse, mas além desses, temos outros trabalhos que são necessários à fiscalização. Sim. E aí isso fica muito difícil para nós, né, desenvolvermos um trabalho mais amplo em função da quantidade pequena que nós temos de servidores dentro do estado do Pará. Quais são as principais denúncias que chegam aqui na Amazônia, particularmente no estado do Pará, em relação ao trabalho escravo? Principalmente as denúncias que nós temos tido em cima da questão da pecuária, né? O levantamento que nós fizemos ultimamente até dia 28 de junho de 2013, nós tivemos 61 denúncias em cima, fiscalizações em cima da pecuária, 14 sobre a questão da produção do carvão vegetal e 9 da extração madeireira. Quer dizer, a pecuária ela tem se sobressaído muito nessa questão trabalho escravo. A que se deve isso?
essa pecuária e essa... Porque também isso está ligado ao mesmo tempo, se a gente for analisar essa questão da pecuária, do carvão, da extração do carvão vegetal por causa das mineradoras, por causa e depois a construção, por causa das madeiras, coisas assim, estão ligadas também à economia, não é? Sim, como um todo. Como um Sim. todo. Como é que essa relação, o fato, ao mesmo tempo que essas empresas trazem divisas, vamos dizer, para o país e para o Estado, em relação ao mesmo tempo são denunciadas porque existe essa questão do trabalho escravo. Como o Ministério do Trabalho lida com essa situação? Esse é um problema a ser resolvido. Exatamente por quê? Porque no Estado do Pará nós temos grandes projetos entrando, né? É a questão do Belo Monte para geração de energia elétrica, é a questão da exploração mineral, né? E em função desses grandes projetos, vem outros grandes projetos, como a questão da agropecuária, por exemplo, da produção do carvão mineral, do carvão da madeira da floresta. Certo. E isso tudo é colocado assim, para o interesse, né, as espertezas, né? Isso, a minha avó sempre me dizia que a esperteza é inimiga da perfeição, né? Temos que perceber exatamente isto, por quê? Porque não é possível a pessoa, sendo um empresário, querer solapar a vida de um cidadão, né, e querer que ele faça para o empresário os ganhos altíssimos de lucro que eles têm, que eles possam ter, possam usufruir disso, mas ele tem que observar que existe lei para essa estratégia toda, né? Senão, se ele se coloca nessa questão do trabalho escravo, ele vai de encontro ao Código Penal, artigo 149, que não permite, né, que se use as pessoas na intenção de usufruir lucro em cima delas. E aí o Ministério do Trabalho tem que ter muito jogo de cintura, inclusive, para tratar com todos esses entes e fazer com que haja o respeito perante a lei, perante as normas, perante a situação do trabalhador dentro do Estado, dentro aqui dos estados da Amazônia, principalmente, porque aqui é que acontece muita coisa, né, na região norte. Então a gente tem que ter essa percepção no intuito de estar verificando sempre essas questões para combater o trabalho escravo e oferecer ao trabalhador uma qualidade de vida que ele necessita de trabalho, aliás, para isso, né? A finalidade dele trabalhar é usufruir de uma remuneração para poder ter alguma coisa para si e para sua família. Sim. Então, quando a gente verifica esse tipo de comportamento do empresário, né? Porque eu não considero isso um empresário, eu não considero isso um usurpador, né? do cidadão, né? Claro que a gente sabe que o Ministério do Trabalho, a intenção nossa não é penalizar o empresário para acabar com a empresa. Isso é que eu tenho dito para vários empresários que têm passado pela minha mesa no meu gabinete. A intenção do Ministério do Trabalho não é solapar os interesses da empresa, absolutamente. Agora, nós não vamos acabar com a empresa, porque se acabar com a empresa, vamos voltar ao tempo do escambo. E isso nós não queremos. Mas é necessário que o empresário, né, tenha a exata noção e percepção daquilo que ele quer. Responsabilidade social, né? Responsabilidade com a lei, com as pessoas que trabalham para ele. Tem muita gente séria, a maioria é séria, né? O problema é que no meio dessa turma séria existem sempre aqueles que querem furar o cerco e fazer com que aconteça as coisas degradantes, como é a questão desse trabalho forçado, né? Que é forçado e a pessoa é regimentada pelo famoso gato, que quer colocar, solapar o cidadão, a dignidade do cidadão e sua família, à base de terçado, de lapada de terçado, quando ele agride um cidadão desse perante os demais para intimidá-los. Então, isso é uma situação degradante que nós não aceitamos. Nós temos como sociedade que trabalhar na direção de uma vida melhor neste meio social, né? Sim. E eu acho que, eu volto a falar da questão da educação. Porque a educação, ela é uma coisa importante, eu tenho dito tudo por aí, por onde tenho andado, por este Brasil e pelo próprio estado do Pará, nas cidades onde tenho andado. Conhecimento é coisa que ninguém rouba de ninguém. Então é preciso que nós tenhamos essa noção para mandarmos o nosso filho à escola. Mandando o nosso filho à escola, não vamos ter que buscá-lo na cadeia mais tarde. Então isso tudo reflete na questão do mundo do trabalho. Certo. Porque com certeza, com a educação, com o conhecimento, ninguém também se submete a essas coisas, né? Porque o cidadão que vai regimentado pelo um gato
e é colocado para trabalhar, para o trabalho degradante, trabalho forçado, isso é muito solapa o interesse do cidadão, da sua família, e o deixa numa situação de indignidade, né? Por isso essa necessidade de estarmos juntos e fazer com que a própria imprensa tenha seja parceira, como tem sido conosco, junto com os órgãos, né, Ministério Público do Trabalho, com a Polícia Federal, com a Polícia Rodoviária Federal, que tem sido nossa parceira, nosso parceiro nessa história, de ir em busca de destravar esses nós, esses procedimentos, e fazer com que haja uma melhor qualidade de vida para o cidadão. Certo. Nós vamos continuar conversando. De fato, esse programa quer dedicar essa hora a um tema como esse, também como esclarecimento para a opinião pública e como trabalho de conscientização para todo mundo, né? A gente vai dar uma pequena pausa. Vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida com o senhor Odair Correia, superintendente regional do Ministério do Trabalho e Emprego. Espero você. Estamos de volta hoje com o diálogo aberto de hoje, falando sobre trabalho escravo. E o nosso convidado é o superintendente regional do Ministério do Trabalho e Emprego, aqui no Pará, Odair Correia. O que tem sido mais importante hoje em relação ao combate ao trabalho escravo? A denúncia ou a fiscalização? Para a gente começar depois a entrar naquelas pessoas que são resgatadas, né? Como... Certo. O que é mais importante? Fiscalização, a denúncia? Como é que tem sido esse trabalho? E frente a isso, como o Ministério do Trabalho e Emprego tem enfrentado essas várias situações? A denúncia, ela é muito importante. Uma pena que a gente não possa atender com o nosso contingente tão pequeno. A gente tem que sistematizar, botar num projeto de atendimento para poder atender com a fiscalização algumas denúncias, né? A maioria, uma parte dessas denúncias, nós não podemos atender a todas, porque é muito difícil para nós, devido ao contingente tão pequeno que nós temos dentro do estado do Pará. Existe uma prioridade quando existe acontece? A prioridade em relação às grandes empresas, a gente vai lá e faz esse trabalho. Para você ter uma ideia, nós temos esse semestre aqui de 2013, até dia 28 de junho, nós fizemos um levantamento agora há pouco, e estamos verificando aqui que 136 novas empresas e pessoas físicas, empresas e ou pessoas físicas, fossem incluídas no cadastro daquela lista suja, né? Desse pessoal que se utiliza do trabalho escravo. E houve dessas 136 inclusões, 6 reinclusões. Você tem uma ideia? 6 foram reincidentes no procedimento. Isso aí é complicado. É complicado. Reincidir fica muito mais complicado. E 26 exclusões, pelo cumprimento dos requisitos, do que se trata, do que é tratado, da penalidade que ele tem, porque fora as custas trabalhistas que ele é obrigado a pagar ao trabalhador, também tem a questão da penalidade, da penalização do Ministério Público do Trabalho, da própria norma regulamentadora do Ministério do Trabalho, da Superintendência do Trabalho. Então, dessas 136 novas inclusões, nós temos 6 reinclusões, 26 exclusões, num total, hoje, de 504 nomes cadastrados no país. Sei. Né, de empresas que se utilizam o trabalho escravo, essa tal lista suja. No caso do Pará, especificamente, nós temos 46 ocorrências no estado, sei, 19 ocorrências em Minas Gerais e 13 outras no Tocantins. E outras pequenas pelos outros estados espalhados. Certo. Quer dizer que no Pará é o maior número, né? Exatamente. E quando o cidadão entra nessa lista suja, né? Ele, além de pagar, ter que pagar todo esse procedimento, ele fica sendo 2 anos monitorado pelos órgãos competentes, né? Pelo Ministério Público do Trabalho, pelo Ministério do Trabalho, até que ele possa dar a ele a posição como determinante de que ele está limpo na história. Né? Sei. Essa questão da punição, eu acho muito importante, fundamental, porque muitas vezes a gente vê a própria sociedade fica descrente em vários órgãos, em várias instituições, no poder público, no poder nos políticos, de modo geral, por causa dessa questão da impunidade. Sim. Então, o fato do Ministério do Trabalho trabalhar em cima, né, de punir, de orientar essas empresas, que são grandes empresas, que podem trazer benefícios, mas ao mesmo tempo não preza pelo trabalhador, pela dignidade do trabalhador, tendo essa punição é fundamental para a sociedade progredir, não é? Isso faz com que o trabalho ele possa ser um trabalho digno para todos. Mas é preciso que nós estejamos de olho, né? Porque num país como o nosso, que
que a educação é prejudicada porque não temos uma educação à altura dessa população de 200 milhões de habitantes, de 7 milhões, 8 milhões de habitantes no estado do Pará. No Pará, voltando aqui para o Pará, a questão educacional ela é preponderante. Infelizmente, ela não acontece aqui como deveria acontecer. Eu acho que isso... Eu já fui governador desse estado, eu sei das condicionantes, quais são elas. E aí eu quero lhe dizer o seguinte, que também nós não temos muitos recursos para atender a tudo, não é? Dentro do próprio estado. Nós somos 144 municípios e o repasse federal, junto com as verbas que são arrecadadas da tributação aqui, dá na ordem de 16, 18 milhões de reais por ano. Quando você divide essa verba por 12 meses e depois divide por 144 municípios, dando prioridade aos municípios que têm mais habitantes, aí esse número cai significativamente e não dá para atender as demandas dos cidadãos em cada um desses municípios. Isso é complicado, né? E eu lhe digo isso de cadeira porque eu estive no governo do estado, eu sei muito bem o que é isso, conheço o estado do Pará e lhe digo com segurança que, infelizmente, os recursos são muito parcos, né? Agora, pior do que recursos parcos é não ter nenhum recurso para administrar. Certo. Aí fica difícil. Então aí é que entra essa questão da nossa capacidade de fiscalização dentro do estado do Pará para fazer o combate sistemático em cima do trabalho escravo, né, que não deveria existir dentro do estado, em função do estado ser um estado tão rico, mas que infelizmente é pobre ao mesmo tempo porque a sua população da pirâmide social fica à deriva. Né? E eu tenho dito sempre e colocado muito claramente em todas as reuniões onde eu tenho aparecido, minhas palestras tenho dado por aí. É que nós temos uma pirâmide social de quase 8 milhões de habitantes e desses 8 milhões, 3 milhões estão abaixo da linha da pobreza. Então isso é um fator importante que deve ser observado pelos governantes, né, com mais cautela, com mais observação e mais carinho. Porque tem uma certa prioridade. Exatamente por quê? Porque eu tenho dito também uma outra coisa. Uma pirâmide desse tamanho, de 8 milhões de habitantes, com a base comprometida de 3 milhões de habitantes, com certeza, lá em cima da pirâmide, não consegue subir. Ou seja, nós somos um estado que temos a capacidade, por exemplo, mineral, de ser o segundo ou primeiro estado brasileiro na balança comercial, mas quando se trata da questão financeira, a gente cai para 17º, 18º, né, de reposição financeira dentro do estado. Portanto, é necessário que se tenha, inclusive na cabeça dos políticos aqui, meus colegas políticos, chamar atenção para isto. Porque é necessário a reciprocidade de tratamento com relação à população em função das questões financeiras. Porque o estado é muito grande, são 144 municípios, 1.250.000 quilômetros quadrados, e que precisa ter atenção para isto tudo. Porque a gente precisa fiscalizar com o Ministério do Trabalho. Não é aqui na redondeza de Belém, aqui no Marajó, que é mais perto. Nós temos que ir a Novo Progresso, ter que ir a Faro, a Oriximiná, que ficam a mais de 1.000 quilômetros de distância daqui. Falando no tamanho do estado, e existem regiões aqui no estado onde se caracteriza mais, se descobre mais o trabalho escravo, na grande região do Pará, onde é que existe mais denúncias? Onde é que o Ministério do Trabalho tem trabalhado mais? Né? Porque atua mais. Também porque é importante para você que está nos acompanhando, daquela região, acompanhar e denunciar. Infelizmente, em situações, sim. Né? Infelizmente, é Sul e Sudeste que sempre tem essa incidência maior de trabalho escravo. Sei. Portanto, as baterias têm que estar voltadas para lá. A região da Transamazônica, né, a gente precisa ter muito cuidado com relação a isto. E também viabilizar ações positivas, por exemplo, na questão do reconhecimento do que é e do que não é trabalho escravo. Não é? Certo. Por exemplo, a questão cacaueira lá da região de Medicilândia é importante, porque a gente tem que verificar que deve haver, e nós estamos trabalhando com essa possibilidade de fazer os condomínios. Os condomínios seria uma junção entre vários empresários para bancar todas as custas, né, operacionais do trabalho na região, porque lá, inclusive, existe a questão do meio a meio. Todo mundo é autônomo, não é empregado. Então, precisa saber disso e fazer com que os condomínios possam também trabalhar nessa direção, para que haja o reconhecimento da realidade de como é que funciona o trabalho perante as leis dentro dessas regiões. Quem são as maiores vítimas do trabalho escravo aqui no estado? Quem é esse trabalhador que, né, se deixa sugestionar, vamos dizer assim,
é mais enganado em relação ao trabalho escravo? Quem é? É homem, mulher, jovem, adulto? É do estado do Pará, é de outro estado que vem para cá? Principalmente de outros estados, né, da região do Maranhão, onde vêm as pessoas para cá, os homens que trazem as famílias, e por tabela as mulheres, as suas mulheres, porque trabalham, moram e vivem com eles lá. Né, quando se coloca nessa condição subliminar de trabalho escravo, a situação fica difícil, né? E principalmente porque o cidadão não pode sair porque a família está lá. Ele não pode fugir sozinho porque a família está lá. E se ele fugir, o gato vai querer penalizar, querer penalizar, né, a família. Então isso fica muito difícil, porque a gente tem que ter essa noção, essa percepção. Sim. De ir e observar bem o que acontece. Enquanto auditores fiscais do trabalho, ir e observar isso. Porque às vezes não tem, não aparece, por exemplo, a segurança armada daquela região. Existe isso também no trabalho escravo, com armamentos para subjugar o cidadão ali. Deixar, né, a pessoa numa situação de dependência completo muito grande. Completo desrespeito, né, à cidadania de uma pessoa. É uma coisa absurda. Superintendente, você acha que, por exemplo, é uma prioridade hoje o combate ao trabalho escravo? Tem sido uma prioridade em nível federal, em nível estadual, em nível municipal? Por que que ainda não é uma prioridade? Ou o que é que está faltando para que essa prioridade seja ainda mais atuada, seja mais especificada, vamos dizer assim, esse combate? Servidor. Felizmente, nós temos a declinar aqui uma posição seguinte, que agora mesmo foi autorizado o concurso para 100 auditores fiscais no país. Eu dizia ao meu ministro do Trabalho outro dia em Brasília que 100 auditores fiscais eu preciso no estado do Pará, né, para compor a minha equipe de trabalho aqui de fiscalização no estado. Não é só na direção do trabalho escravo, mas na direção do trabalho em geral. Situações porque irregulares, né? Se nós temos 1.100.000 trabalhadores no estado, temos que ter contingente para isso, para atender, claro, essa demanda. Aliás, um país e um estado como o nosso, ele só se organiza se tiver princípios de organização. Porque como é que a gente vai fazer um trabalho se não tem a capacidade humana, né, de servidores para irem lá fazer esse combate? Se tivesse uma educação à altura, talvez a gente não precisasse tanto disso, né? A educação que eleva os países, eleva os estados por aí. E, infelizmente, quando se fala de educação, eu volto a travar a questão da educação, que se diz assim, não, mas o país é assim. O país é assim, vírgula. Eu não aceito que o Estado do Pará faça o paradigma da nação, quando ele poderia muito bem quebrar esse paradigma, fazer um paradoxo, elevando a capacidade de educação dentro da região estadual. Como, por exemplo, a região do Baixo Amazonas, de onde eu sou oriundo. Eu sou um caboclo de Santarém. E lá em Santarém nós temos o quê? 10, 11 universidades. De cada 10 pessoas, 4 a 5 são universitários, ou estão na universidade hoje. Ou seja, tem uma atenção educacional voltada naquela região. Hoje nós temos a UFOPA, temos UBRA, temos várias, a FIT, temos várias, de onde eu sou oriundo também. A minha formação de administração foi na FIT, né, lá em Santarém. Quer dizer, nós temos esse quantitativo de universidades para dar atenção às pessoas, para dar atenção à sociedade como um todo. E, infelizmente, no Pará, infelizmente, nós fazemos o paradigma nacional. Nós temos que quebrar esse paradigma pela educação, para acabar com esse problema. Quais são as principais medidas práticas assim, que o Ministério do Trabalho realiza para, não sei, para executar ou para combater esse tipo de atividade? Nós temos... O que é que faz parte do dia a dia desse trabalho? Nós temos as nossas equipes que são trabalhadas aqui, duas, três equipes que são trabalhadas aqui no Pará, aqui, a partir de Belém, né, que vão, viajam para essas regiões, para esse combate, né, para verificação, através da fiscalização. E temos as equipes também a nível nacional, que elas vêm de Brasília, de São Paulo, de onde vêm, mas vêm ao estado do Pará fazer uma outra fiscalização, que é justamente para verificar como é que está acontecendo tudo isso. Ela vem fazer também com pessoas de auditores fiscais de fora, ela entra também no estado, devido a essa deficiência que nós temos de pessoas aqui para trabalhar com relação à questão... Em relação a essa parceria, até onde chega, como é que eu posso dizer assim, a jurisdição do Ministério do Trabalho em relação a esse combate ao trabalho escravo? É todo ligado ao Ministério do Trabalho? Não, porque tem outro tipo de organizações, outras como instituições. É? A jurisdição Ministério vai até onde? Vai, nossa jurisdição ela tem um limite, até fazer a auditagem, né, fazer o levantamento, fazer executar esse procedimento
do auto de infração, que é realizado, da denúncia, mas aí, né, tem a parceria também do Ministério Público do Trabalho. Tem a Polícia Federal, tem a Polícia Rodoviária Federal, que acompanha também as nossas ações, não vamos sós, porque nem pode, tem que, é uma ação conjunta, e chega ao limite do Ministério Público do Trabalho. Agora, quando o cidadão ele entra nessa lista negra que eu falei há pouco, né, para ele sair dela, ele tem que cumprir todos os procedimentos para ele sair disso. Ele tem que pagar todas as pendências que ele tem com o trabalhador, além das multas que são imputadas a ele. Por exemplo, para dar um exemplo concreto, quem está nos acompanhando, ele precisa realizar todos os procedimentos. Sim. Então, ele é denunciado, o Ministério do Trabalho vai com essa equipe, é autuado. Aí o que é que acontece? Depois entra essa autuação, vem para Belém, vem para a central nossa aqui em Belém, e aqui é feita uma análise em cima disso. E depois é dado um prazo a ele, manda-se para a PFN, né, da Fazenda Nacional, para que ele tenha o espaço de tempo também para ressarcir e pagar o que ele deve junto ao Tesouro. Certo. Né? Então, isso é feito além das penalidades que ele tem que pagar, às vezes, imediatamente, com relação aos trabalhadores, as questões trabalhistas dele. Sim. Ele tem que pagar ali já de imediato, pagar mesmo, e depois tem a questão das multas que ele vem a ter que ressarcir perante o erário e tocar. Em relação aos trabalhadores que são encontrados nessa situação, né, de escravidão, o que é que acontece com eles? Quais são os passos? Nós temos tido a parceria da Pastoral da Terra, né? Sim. Que é importante porque às vezes apanha essas pessoas, faz o resgate e os devolve à sua cidade, à sua região de origem, né? Essa é uma orientação que tem sido feita para atender essa questão dos trabalhadores, para que eles possam, eles e suas famílias, voltarem à sua região de origem. Né? Porque, às vezes, eles vêm na intenção, na busca de um Eldorado. Um Eldorado, né? E o Eldorado aqui para a região é o Pará, certo, por conta dessa questão mineral. Eu sou muito atento a isso, porque eu trabalhei nessa área. Eu sou oriundo do Serviço Público da Caixa Econômica Federal, onde trabalhei durante 25 anos. E aí, assim, eu conheço muito essa história da questão mineral, por exemplo, né? Dentro do Estado. O Estado do Pará é um Estado que ajudou a bancar esse país, e ajuda ainda hoje a bancar esse país por muitos anos. Desde lá de 70 para cá, a gente com a exploração mineral vem assegurando ao país a possibilidade dele ser o que é perante o mundo na questão econômica, né? Eu sou o caboclo que implantou a Operação Ouro da Amazônia, por exemplo, né, na Caixa Econômica Federal, e ali se comprava de 15, eu tenho dito isso por aí, todo o pessoal sabe até desse número, de 15 a 25 toneladas de ouro a cada ano, para suprir a necessidade do país funcionar. Sim. Porque sem isso o país não funcionaria. O petróleo era vendido pelo árabe para o país, quando nós não tínhamos autonomia sobre o petróleo, era vendido pelo árabe a troco de dólar, e dólar é comprado a peso de ouro aqui, do nosso ouro, onde 300 mil garimpeiros, nas regiões do garimpo do Tapajós, né, fazia uma exploração aurífera para assegurar essa possibilidade da compra de ouro. Inclusive, naquela época e agora, mais recentemente, tem essa história de trabalho escravo com garimpeiro. Certo. A lei, ela estabelece que garimpeiro é todo aquele faiscador de ouro. Essa é uma lei criada dentro dos gabinetes em Brasília. Sim. O faiscador de ouro que tem a carteira assinada pelo patrão. Isso não existe. Não existe. Mas a gente vai saber mais detalhes sobre isso no próximo bloco. Perfeitamente. Nós vamos para o nosso apoio cultural e retornamos logo em seguida para o terceiro e último bloco com o superintendente regional do Ministério do Trabalho, aqui é o Odair Correia. Espero você. Estamos de volta com o Diálogo Aberto, conversando com o superintendente regional do Ministério do Trabalho e Emprego, Odair Correia. Ele está nos explicando essa questão também, e nós terminamos o segundo bloco, falando um pouquinho desse Eldorado, que muitas pessoas veem, né, aqui com uma região de minério, de grande mineração. Muitas vezes a pessoa vem buscando um trabalho melhor, melhores condições de vida, e fica preso a uma situação como essa. Né? Chega aqui, não é nada disso. Né? Chega aqui, não é nada disso, fica amarrado, e muitas vezes vem com a família, né? A situação fica mais complicada. Uhum. Existe esse trabalho desses trabalhadores voltarem para a própria região, para o próprio estado. Sim. Mas como é feito esse acompanhamento? Eles depois, porque se eles vieram para um determinado local pensando no trabalho, pensando numa segurança, não é que só mandando de volta. De volta ele vai ficar lá. Vai buscar outro. Exatamente. Deve haver a reincidência. Eu queria sim. Que você, como Ministério do Trabalho, explicasse um pouquinho como é que acontece isso. Na realidade, o resgate do trabalhador é feito, né? E,
e tomado as providências para ele retornar à terra dele. Mas é claro que ele não vai ficar só na terra dele. Certamente ele procura novamente outras localizações no próprio estado para retornar ao trabalho, para conseguir trabalhar. Sim. Porque, na realidade, o Pará hoje ele é um estado que ele, pela sua posição econômica no sentido da exploração mineral, ele se destaca perante o mundo, né? São quase 2 ou mais de 2 bilhões de toneladas de minério que são explorados, extraídos aqui. Inclusive o ouro, a prata, né? a bauxita refratária, o ferro, o manganês, o cobre. São vários projetos aqui na questão mineral, né? Então há que se ter essa preocupação, porque é o seguinte, eu acho que nós deveríamos ter, já temos uma secretaria sim, que foi criada agora há pouco pelo governo atual, sobre essa questão mineral, mas a gente precisa saber, junto a essa secretaria, o que é que nós remetemos para o Brasil, para o mundo, na forma de toneladas de minério, né? Eu sou mais ligado, mais vivido nessa questão da Operação Ouro, porque eu ajudei nessa implantação, eu era gerente da Caixa Econômica Federal lá em 1980, quando implantamos lá em Itaituba, e às vezes a gente faz uma divulgação de Serra Pelada como se Serra Pelada fosse, né, o Eldorado de tudo, e não é. A Serra Pelada é uma fichinha perante a Operação Ouro de 300 mil garimpeiros que viveram e vivem ainda hoje, uma quantidade grande deles, nos grotões de garimpo, né, na região do Tapajós, do Alto Tapajós, e que ficam faiscando ouro. Ainda hoje sai 6 toneladas de ouro da região de Itaituba, né? Sim. Então é exatamente essa questão do trabalho escravo, é uma questão latente que anos ele diminui, anos ele aumenta, mas a gente precisa de ter contingente humano, contingente de trabalhadores, de servidores do Ministério do Trabalho para atuarem nessas áreas. Muitas vezes até a própria estatística ela não demonstra perfeitamente como poderia ser a situação, exatamente pela falta de mais fiscalização, quem sabe. Né? Como a população, eu acho que talvez seja um aspecto importante, como a população pode estar mais consciente do seu papel, já que para ajudar também o poder constituído em situações assim de vulnerabilidade social, ou situação de injustiça, ou situação assim do trabalho escravo, como a população deve se movimentar? O que é que ela deve fazer? Que contribuição ela pode dar? Uma contribuição maior, que certamente muitas denúncias são feitas. Justamente denunciar essas incidências de trabalho escravo dentro do Estado, nas localidades onde eles existem, né? Comunicar isso à Superintendência do Trabalho, espalhada pelo Estado, em 14 unidades. Nós temos gerências em Castanhal, gerência em Altamira, gerência em Santarém, né? E que nós precisamos, inclusive, ampliar esse número de unidades dentro do Estado. Eu queria que fosse ampliado pelo menos para 50 unidades dentro do Estado, como foi feito com o INSS, que hoje tem aproximadamente 80 unidades pelo Estado espalhadas. Quando eu era governador do Estado, eu sabia disso porque ajudei a trabalhar e a constituir isso. Sim. E não sabia, não tinha essa informação no Ministério do Trabalho. Hoje que eu sou superintendente do Trabalho, superintendente do Trabalho no Estado, eu sei dessa deficiência, dessa necessidade que nós temos. Inclusive, é bom que se diga que, outro dia, um deputado amigo meu, ele não acreditava muito nessa história de... Não vou declarar o nome do deputado, né? Meu amigo. Sim. Ele não acreditava muito nessa história de trabalho escravo. Mas isso não existe. Eu vou acompanhar uma turma dessa. E ele foi acompanhar. Ele entrou na região sul do estado e foi acompanhar esse negócio. Quando ele verificou que ele veio de lá, ele veio horrorizado com o que ele viu. Não, realmente a coisa existe, vamos tomar providência para fazer, para ajudar nesse combate. Porque exatamente é bom que as pessoas conheçam, não só o deputado, mas outras pessoas também da sociedade, claro, conheçam e façam, denunciem isso. O que é que os técnicos, os fiscalistas, essas operações que acontecem, o que é que eles encontram mais aqui no estado do Pará? Quando vai do Pará, nessas denúncias, a situação degradante. Situação é? A situação degradante. O caboclo morando numa palhoça qualquer lá, água de péssima qualidade, não tem alojamento, não tem sanitário, né? A situação é muito grave, né? Porque exatamente é um trabalho escravo, é um trabalho degradante. Então a gente precisa ter essa visão de trabalho, e o nossas equipes de trabalho, dos fiscais do trabalho, têm sido uns baluartes nessa história, porque eles, quando vão, eles sabem como são especialistas nisso.
Eles sabem como fazer esse combate e sabem de que forma ele acontece. Então, eles andam pelo Estado, eles têm a percepção disso, são treinados para isso. O problema que eu vejo enquanto superintendente é o número de pessoal, de fiscais, fiscais que a gente precisa ampliar. Certo. Não apenas aqui no Estado do Pará, mas na nação como um todo. Que bem venha os concursos, né? Assim, que bem venha os concursos, como vem agora administrativos também no Estado brasileiro, que venha para ampliar. Porque um concurso para 100 auditores é muito pouco em relação à demanda, à necessidade que precisa. Né? Não apenas aqui, mas em São Paulo, por exemplo, aquela questão dos colombianos, dos bolivianos que vão lá e têm o trabalho de escravo ali também. Exatamente. Então precisa haver esse combate sistemático em todo o país. É. E eu concordo plenamente com isso, porque eu sou um cidadão que, apesar de estar na gestão de uma unidade do trabalho no Estado do Pará, eu tenho essa visão ampla da Amazônia, né, e acho e entendo que nós deveríamos ter uma atenção muito carinhosa com a Amazônia, porque ela, a Amazônia, é que faz com que a vida se implante no mundo. Não é? Quando nós mandamos daqui a água, a nossa biodiversidade, não é? E tanta coisa que a gente manda daqui para o mundo inteiro, acho que a gente deveria ter uma noção, o Estado brasileiro deveria ter uma noção melhor de atendimento com relação à Amazônia. Certo. Não é? Notadamente o Estado do Pará, o Amazonas e todos os 9 estados que fazem parte. Em sua opinião, existe uma conscientização maior em relação a esse combate do trabalho escravo, dos órgãos competentes, das pessoas, como você dizia, você deu o exemplo desse deputado que não acreditava em trabalho escravo. E muitas vezes a gente sabe que, muitas vezes, ou as autoridades ou o poder constituído não dá uma certa relevância à importância desse combate, né? É porque a própria existe lei... Existe uma caminhada positiva em relação a existe isso? Existe na própria lei. A lei, apesar de ela estar caminhando a passo de cágado dentro do Congresso Nacional... Porque muitas vezes se consegue ter muito lucro e não trabalha, não sensibiliza a responsabilidade que ele tem frente aos seus trabalhadores, frente às pessoas que estão ligadas a ele. Né? Quer dizer, essa consciência social precisa ser cada vez mais desenvolvida. Exato. Né? Por isso que a punição em casos como esse é necessária. Isso, é necessária. É pesada e é necessária. Porque os grandes grupos, na realidade, não são todos eles. A maioria procura tratar e vai comigo lá para saber como é que é feito o procedimento, vai conosco lá no Ministério do Trabalho e a gente dá a orientação devida a eles. Né? Mas só é uma pequena quantidade nesse meio que às vezes faz a coisa é procurar distorcer para querer ganhar mais, para querer usufruir de lucros exorbitantes, que não deveria ser assim. Aliás, é bom que se saiba que a própria vida ela é uma passagem por aqui. Né? E ninguém leva nada de ninguém para lugar nenhum. Nascemos nus e morremos nus. Então precisamos ter a percepção devida com relação a essa coisa da exacerbação de certos tipos de comportamento que vão ao encontro da dignidade humana. Né? Querer solapar o interesse de um cidadão, né? Colocá-lo na escravidão absurda, que isso acabou há muito tempo aqui, mas aí, infelizmente ainda hoje no Brasil nós temos essas condições análogas à escravidão e que precisa ser combatido cada vez mais e sobremaneira, no sentido de limpar essa história, né? Sanear esse tipo de comportamento da nossa nação. E notadamente no Estado do Pará, que dentro da região norte é um dos estados que ocorre com significativa incidência. Sim. E que a gente tem que trabalhar cada vez mais nesse intuito de viabilizar ações positivas para o atendimento a esse cidadão e o socorro que é necessário ser dado a esse cidadão que está nessa condição servil de trabalho escravo dentro do Estado do Pará, nas regiões mais longínquas que nós temos. Né? E como é esse relacionamento do Ministério do Trabalho frente, por exemplo, que essas situações que acontecem em municípios talvez afastados, em municípios sem muita fiscalização, vamos dizer, como é que tem sido esse trabalho de ligação, de relacionamento entre o Ministério do Trabalho e essas prefeituras ou esses municípios onde existe uma alta incidência, infelizmente, ainda de trabalho escravo? A gente tem que juntar força com os entes públicos, né, do Estado, dos municípios, para viabilizar essa ação em conjunto. Né? Tanto é que a gente trabalha muito com os órgãos federais também. No meu caso, da Polícia Rodoviária Federal, Ministério Público Federal do Trabalho, e no meio, no arcabouço disso, entra a Polícia Militar, entra também a Prefeitura Municipal e os entes que puderem entrar no intuito de coibir esses abusos, né? Porque isso aí é uma situação difícil, degradante, e não dá para a gente conceber, em pleno século XXI, né,
na era da informática, onde estamos avançando muito em tecnologia, né, e até a própria vida está ampliando a cada dia mais, né, o nível de vida, se ampliando crescido, a cada, né, dia crescido, pessoas, apesar dos percalços, apesar dos alimentos envenenados que nós comemos. Né, mas aí é importante que se veja que nós temos tido um avanço. Né, tecnológico. Tem um avanço também nessas questões. E precisa também ter um avanço. A educação é fator preponderante nisso. Porque com a educação ninguém enrola ninguém. A pessoa educada, instruída, ela não se deixa abater por qualquer coisa. Ela não vai para qualquer coisa. Certo. E aí é preciso respeitar o cidadão e penalizar mesmo aqueles que praticam esse tipo de comportamento, porque eles precisam deixar de ser estúpidos e ignorantes e fazer com que a sociedade tenha meios mais justos e a base da pirâmide social possa crescer. Possa crescer. Porque se não avança, fica difícil para nós. Nós estamos chegando no final do programa. Deixa uma palavra final importante que queira dizer, ressaltar em relação ao tema que nós desenvolvemos hoje do trabalho escravo, né? Eu queria lembrar que a denúncia é importante, antes da sim, palavra, tem um número que você pode ligar para denunciar alguma situação de escravidão ou situação análoga à escravidão, ou para justamente combater esse trabalho escravo, você pode ligar. O número do Ministério do Trabalho é 3211-3516. 3211-3516. Então, deixa uma palavra final para... Eu queria agradecer pela oportunidade, Eduardo. Agradecer a TV Nazaré, ao programa Diálogo Aberto, e dizer aos meus irmãos do estado do Pará, meus queridos amigos conterrâneos paraenses, e apesar de nós termos 1.100.000 trabalhadores e um contingente pequeno, nós queremos a parceria. Essa parceria de vocês, ela é importante para que nós possamos ajudar nesse saneamento que precisa ser feito em relação à questão do trabalho escravo dentro do Estado. Sim. Não é possível mais, como eu dizia há pouco. Estamos no pleno século XXI, um século de alta tecnologia, e ainda estamos convivendo com esse tipo de comportamento, de trabalho, né, que não deveria ser assim. Né? Então, eu quero aqui chamar a atenção dos meus irmãos do Baixo Amazonas, que é de onde eu sou, né? Onde eu sou um caboclo lá de Santarém, e chamar a atenção do Baixo Amazonas e de todas as regiões do Estado. Certo. Desse 1.100.000 trabalhadores que nós temos no Estado. E dizer que nós estamos atentos, né, com relação a isto. Nosso gabinete está à disposição também, para a TV Nazaré, quando quiser. A gente está atento para dar mais algumas informações. Mais informações. E à disposição. Muito obrigado pela oportunidade. Tá, viu? Certo. Mais uma vez, muito obrigado. Bom trabalho, né? Obrigado. Você também, né? Eu acho que esse programa serviu como conscientização, que todos nós, como, né, sociedade civil, podemos ajudar, podemos trabalhar nesse combate para realmente extrair essa situação, essa, como é que eu posso dizer, essa ferida que existe na sociedade e aqui na nossa região norte precisa ser curada. Obrigado pela audiência, pela preferência. A gente se encontra no próximo programa. Até lá.